sem tempo, sem distância, no todo e no ínfimo, infinito, bem perto, escrito no seu destino, independente de condições, pessoas, caminho ou momento, aqui e agora, em cada batida do seu coração, o seu estado natural é ser felicidade. Oi, amigos, continuando com a nossa série Trilhas da Felicidade, nesse lugar lindo aqui, eu vou continuar falando, meio dando continuidade ao que foi falado no vídeo anterior. Então, se você não assistiu o anterior, assista lá primeiro e depois vem para cá. O que é que faz com que a gente tire esse tumulto da cabeça de tantos pensamentos que são, na verdade, a causa do nosso sofrimento, né? O tormento mental. O tormento mental sobre a dor física, sobre a dor emocional ou sobre as preocupações. Então, como é que a gente tira da frente esse monte de vozes que falam ao mesmo tempo? Nós somos dotados de algo maravilhoso que são os sentidos. E eu acho particularmente os sentidos incríveis, né? O sentido do paladar, que faz com que a gente saboreie as comidas que a gente gosta. O sentido do olfato, olha, faz a gente sentir aqui, nesse caso, né, o cheiro do rio, o cheiro da floresta. O sentido do tato, que faz com que a gente goste tanto de se abraçar. O sentido da audição, para a gente ouvir música, ouvir os sons da natureza. E, bom, dizem os sábios que temos muitos outros mais sentidos. Bom, a nossa função enquanto mente é perceber o mundo através desses sentidos. Então, a gente usa os sentidos como se fossem antenas de percepção de tudo o que existe. E existe uma função mental, né, que é interpretar aquilo que a gente sente. Então, eu estou falando aqui das duas principais coisas que o nosso campo mental faz. Ele percebe e então interpreta. Então, percepção é só percepção mesmo, né? A gente vai percebendo as coisas e, como eu citei aqui, os nossos sentidos, em geral, eles são uma delícia. A gente gosta de estar no mundo e aproveitar os nossos sentidos. Mas o que nos atormenta, o causador do sofrimento, os pensamentos, é tudo o que a gente interpreta. Então, você ouve alguém falando uma frase não acabada e a sua mente é capaz de interpretar aquela frase não acabada e criar uma história que é um verdadeiro tormento mental, não é? Ou a gente pode perceber uma cena, perceber um sabor que a gente não gostou muito, perceber uma cena meio esquisita e a mente faz o quê? Cria uma multidão de pensamentos que interpreta aquele acontecimento. Então, estou falando aqui de duas funções, percepção e interpretação. Em qual delas está a causa do sofrimento? Naquilo que a gente percebe? Não, mas na interpretação. Portanto, não tem problema nenhum em perceber. E é aí que a gente quer ficar, nesse estado de quem percebe. Esse é o estado de ser testemunha, de ser observador de tudo o que existe. Então,
Então, se você está diante de um prato de comida que você gosta, saboreie, fique na percepção. Se você está num lugar como este aqui na natureza, saboreie. Saboreie a visão da água correndo. Saboreie o som da água batendo na pedra. Saboreie a diferença das cores das pedras, ou mesmo dos verdes. Existem tantos verdes diferentes. Saboreie a observação de tudo o que existe. E com essa percepção, comece a perceber a si mesmo. Quem é esta pessoa que é você? Sinta seu corpo. Como é que você se sente dentro dele? Perceba o que o seu olhar captura sobre você mesmo. O que os seus ouvidos capturam. O que o seu tato captura. Perceba. Este estado de percepção é o silêncio entre as falas. A nossa mente é como uma orquestra, né? Que tem muitos instrumentos. Às vezes fica bem afinadinho, mas a maior parte das vezes os instrumentos estão todos desafinados e funcionando em desarmonia. Mas entre um som e outro, em toda a música, por mais desarmônica que ela seja, existe uma pausa, existe um silêncio. Essa pausa, esse silêncio, é a percepção. É onde você entra ali, olha, e amplia esse estado de paz. Para mim, felicidade não é euforia, não é aquela alegria do carnaval, ou aquela euforia de encontrar um novo amor, ou aquele entusiasmo diante de um projeto novo. A felicidade é um fio pacífico e constante, né? Dentro de você, dentro do seu coração. É uma mente calma e em paz. É um estado constante. E é por aí que a gente quer trilhar e encontrar este caminho que conduz a este estado. Meu convite a você neste vídeo é ampliar o estado de testemunha, de observador, daquele que percebe e não daquele que interpreta, ok? E assim, se você está gostando da nossa série Trilhas da Felicidade e aqui do canal, assine o nosso canal, acione o sininho de notificação, que a gente te avisa sempre que lançar novos vídeos. Dê uma curtida no nosso vídeo e deixe para mim o seu comentário. Eu adoro ler todos os comentários. Sempre que é possível, eu deixo uma resposta aí, ou eu deixo um amei, um coraçãozinho, um gostei. Sempre que eu consigo, porque tem sido muitos mesmo. Eu adoro e procuro ler todos. Te vejo no próximo vídeo e deixo para você um beijo.